Beleza, galera? Aqui está falando é Rei Davi. Mais um vídeo aqui no canal, galera, só que é diferente, galera. É de um tutorial, galera, que hoje eu vou estar trazendo aqui como colocar essa tela bem que deitada no Subsurf. Então bora lá! Galera, aqui na Play Store vocês têm que pesquisar isso. O disco vai aparecer aqui e é só baixar. Agora, galera, aqui no aplicativo você aperta bem aqui. Depois de ter apertado, é só ir pra cima e apertar nesse último botão aqui. E agora é só entrar no jogo e pronto, tá aí. E também, galera, dá de fazer isso num Toque Tom Corrida do Ouro. Então é isso, deixa o like no canal e falou!